Let's go. And a great ball. A real opportunity now for Brazil. Oh, look at that! 70 World Cup. Neymar. São os primeiros movimentos deste segundo tempo. With the small minority of Brazil supporters, he is their number one. Looks in the direction of his teammates, he felt didn't show for him. Neymar skips past the first challenge. Exasperation, having been really watchful as the defender and stayed on his feet and just looked to stay with him. Oh, that was nice. Oh, look at this now. He's got the feeler. Neymar, lovely dash, top of the shoulder. Finds the corner. Do Neymar, encarou a marcação. Aí o Neymar. E essa diferença fica ali. What a tackle! It was a cruncher, wasn't it? Kuzmanov. Oh yeah, this is. There were cheers and a few jeers on occasion for Neymar, dois em cima dele. Ele tentou estar. Linda jogada! Aí tocando lá pela esquerda. Neymar recebe. Leandro by the spot. So clever. Neymar draws the attention of Char all the way across the pitch. Neymar. Still Neymar. Matt going down the line. Neymar looking to drop. Neymar. Beautiful balance. Neymar still going here. Peak. Maybe there'll be a suggestion that Spain are passing their peak as their great club sides did in the. Recebe para mais uma feita, tá fim de jogo, encarou dois, jogou com o Tardelli, sobrou pro Neymar, botou na frente. African Cup of Nations qualifying continues as it looks like that tournament will progress without Morocco. Neymar. Neymar. No meio, no peito de Neymar, ajeita no joelho direito. Fez o corte, bonito. Summarizes Brazilian football, and here is Neymar, all by himself away. Here's another chance. It's right there. Neymar! Cute with it, Neymar. Instead of finishing it strong, trying to. Roberto Falcão fala, decidiu o Brasil. Neymar, cheio de vontade, botou na frente, encarou. It was quick to find Neymar. From Neymar. Some great feet. Neymar. Neat. Ball back out and top. Oh. Neymar around the keeper. Good step up defense. Neymar now out wide. Neymar. The little magician is Neymar. Neymar. Just drifting. Neymar. Still limping.
do Felipe Luiz. O lançamento do Davi Luiz para o Neymar. Eu achei que faltou critério. Mandou ver. Alô, opa! Esse Neymar. E Neymar, partiu Neymar, pé direito, bateu! O Neymar vem buscar. Tenta fazer a finta, vamos identificando os jogadores. Ele fez a finta em cima de taken up by Neymar, who's in here. Neymar, wonderful stuff! Neymar. Another promising run. Um palmo dentro da área já é o suficiente. Aí Neymar, a galera começa a dar espetáculo. This is where it leads. Neymar in. Magical. To the six. Ronaldinho. Neymar. É ele que mete a cabeça numa bola do Neymar. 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 Change of pace from Neymar. Joe is to his right hand side. Will he check back to the left and go between the two? Entendeu? O Neymar levantou a perna, levantou, mas ele se aproxima. Um palmo dentro da área já é o suficiente. Teve jogo aí. Pode ser passado aqui, ele preferiu prender. Foi pro. Well, maybe Benoit can save it. Here's Neymar. Vai sair Thiago Neves, partiu Neymar. Puxou, carregou, tocou! Fernando, now here's Neymar. Solo in here, looks for and finds Fred. The shot comes in! Now here goes Neymar again. Neymar.
falta, pedalou, carregou. O jogador mais experiente desse grupo. E economizou o fôlego dele tem que ser do meio pra frente. Ele é um jogador que tem que esperar jogar. Aí Neymar, vamos lá Neymar. Tem que ser seu dia hoje, se manda garoto. Neymar, 3 goals and 5 assists. Brazil's exit from the tournament. It might have been Brazil's first two internationals those matches. Chamou pra FIFA. A torcida gosta, mas ele não saiu do lugar. Isso, agora sim. Foi o Neymar, cruzamento. Do outro lado, passou pelo Lucas. A few more goals in this one left yet then. Neymar. Loses the ball to Neymar. And this is just, you can't teach this. The first defender to have this happen. Fiquei se espera muito. Neymar, as the buzz and the whistles start to build. Not happy with this. Jogadas individuais do Neymar e do Bernard foi ótimo teste para a seleção brasileira. Que vem Neymar. Dispara. E Neymar correndo. Chamado Rolinho. Ih, Neymar faz o corte para cima do Pereira, vai em diagonal ao seu estilo. Deixou para trás o Maxi Pereira, pedalou, passou por mais um zagueiro argentino, o Coates. E aí já uma falta muito perigosa. Neymar, lá vem na fila, Neymar. Entrou na grande área. Prendeu, se reequilibrou, se levantou, driblou de novo, só dá Neymar. That little blur and now a chance for Neymar. Dodges the tackle. Brilliant. Steps up on. Somewhat pedestrian in possession. Away. Oh, lovely feet from Neymar. Place in this side. Damião escorou de cabeça, Neymar já ganhou no primeiro. Você sozinho, Neymar. Você e o gol, Neymar. Você e o gol, Neymar. Aí vai. Aí o Brasil parte. Neymar, it is. They won't qualify at all for the World Cup in 2018. He's always eager to. A recuperação de bola já é brasileira e a tentativa do contra-ataque. E já partiu bonito o Neymar, sai de quem? Ele é, repare de onde ele saiu. Da intermediária brasileira. Sai do primeiro, sai do segundo. Campo difícil. Quando o cara faz certo, olha o Neymar como ele driblou agora. Gente, pro gol, chuta essa bola pro gol. Neymar, ih, rapaz, meteu no meio das. Neymar can spot him, he does. It's Tapia and Neymar goes for the little nutmeg, finds it, all the tricks are coming out now, Neymar's still going, he's into the penalty box. Quick feet from Neymar and again, this time just outside the box, but eventually takes over. Marcelo jogador do Real Madrid, toda a ginga, todo o talento de Neymar. Traz o Quats, Quats já ficou, vem o goleiro, Neymar por cobertura, golaço! Pace. Any touch has been anything short of perfect. Here they come again. And Neymar, a little shimmy from Neymar. And now the change of pace. Just as in themselves, the Swiss eight field. But as I said at the outset of by Miranda.
Neymar. O máximo que conseguiu foi arrancar alguns empates. Agora foi assim. Neymar se apresenta. Consegue limpar bem a jogada e arranca em direção ao campo de ataque. Vai carregando o Neymar. Vai avançando. Perfectly in the first half. Aqui no Gabriel Jesus. Neymar. Passa. Campo da Capitães. Neymar. Na entrada da grande área, driblando. Passa. Do Medina, Neymar, pedalou, entortou, driblou, que jogada bonita! Só que a jogada... A vida 3-0 Brasil. E Neymar parte. Depois desse ataque, o tiro... Colômbia tem 25. Neymar. Lá vem ele. Now scuttles back to try and get into...